Hoje vamos falar de como ter Expedition em todos os mapas de forma grátis, fazendo Alken Go sem gastar Scarab. Vai ser baseada na trilha do Atlas, obviamente, e vamos começar. Primeiro você vai começar aqui pela direita e você vai pegar os pontos de chance de conter Expedition, beleza? Aqui você vai ter 12, mais 12, 24%. Você vai subir aqui. E subindo, você vai pegar esse ponto aqui, Stream of Consciousness. Que os mapas não vão poder ter fragmentos, mas você vai ter 50% de chance base de ter um conteúdo extra. Logo em seguida, vamos pegar aqui os pontos de Expedition. Se você quiser o Extreme Archaeology, eu acho bom para você poder rushar as Expeditions, né? É mais rápido, beleza? Então eu aconselho a colocar ele e esses dois aqui para pegar uma área maior também. Logo em seguida, vamos subir aqui e vamos pegar esse outro ponto de expedição aqui em cima. Aqui você vai ter 4% de chance de conter 3 vezes, ou seja, você tem mais 12%, totalizando 36% de chance. E aqui a gente vai subir e vamos pegar o Tugen e o Dene, para ter mais Tugen e Dene nas nossas expeditions, ao invés da nossa querida Gwenin e do nosso Rogue, tá? O porquê? Porque eles são mais valiosos do que os outros dois, beleza? E aqui a gente vai ter mais 4% de chance, aqui 4%, e o resto é vendo, beleza? Onde que mora o pulo do gato? O pulo do gato agora é aqui, ó. A gente vai tirar todas as mecânicas que a gente não quer. Por quê? Porque a gente já tem 40%, se não me engano, na conta é essa, 40% de chance de vir Expedition. A gente tem mais 50% de chance de base extra para vir outro conteúdo. Mas se a gente tirar todos os conteúdos, quem que sobra? Exatamente, a Expedition. Então o que que a gente vai fazer? A gente tira todo o conteúdo que não seja Expedition, fazendo assim com que todo mapa tenha Expedition. Em raras vezes não vai vir, tá? Já teve onda de azar que eu fiz 10 e não veio 2, mas geralmente vem todos os mapas Expedition, é raro um não vir. Mas aí você só distribuiu 64 pontos. O que você faria com os outros? Aí fica o seu critério. Você pode pôr Essência, que é uma boa pegada e já tá meio perto, né? E você pode pôr Strongbox, que também é uma pegada interessante e que também está perto de tudo que a gente colocou. Aí já vai ficar ao seu critério. Só pausando o vídeo aqui pela metade, eu queria falar que essa estratégia funciona para Expedition, mas funciona para qualquer outra estratégia que tiver aqui. Então, por exemplo, você quer ter aqui Breach. Aí você cancela todas e tira a Breach, né? E coloca os pontos de Breach. No nosso caso, a gente quer Expedition, a gente tira tudo e deixa o Expedition. Porém, você pode fazer isso com qualquer mecânica. Por exemplo, a Harvest, você pode fazer isso com todos os outros que tiver aqui, Delírio, etc. Ou seja, é uma mecânica que funciona para todas as mecânicas, porém em Expedition eu acho bem mais eficiente. Como que vai funcionar o farm? Na minha opinião, build mais rápida, você chega, põe o negocinho da Expedition no Alken Go mesmo, maior quantidade de quantity no mapa, explodiu, pegou tudo que tem que pegar, que todo o mapa, sem finalizar o mapa. Beleza? Isso vai fazer seu Alken Go ficar extremamente lucrativo, porque Expedition é realmente lucrativo. E com isso você vai poder farmar aí muitos Divines com um custo basicamente zerado, só o custo do mapa, que na minha opinião é zerado, né? Espero que tenha gostado desse tutorial. Um forte abraço para vocês. Ah, e lembrando, põe esses aqui de Quantity também, ó, que faltou, porque eles são, né, de ajuda. Não essenciais, mas são ajuda. Um forte abraço, espero que tenha gostado. Valeu, falou e fui!